beleza? Olha nós aí! Olha nós aí de novo com mais um. Mais um som de fundo pra vocês. Marcônio Pereira. Meu camarada Marcinho Araújo. Oi, gente, tudo bem? É nós aí, pra vocês! E hoje é o seguinte, cara. Mano, Fala aí, Marcinho. Uma banda do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul! Cara, e a música deles tocou demais, acho que não foi nem só no Brasil, acho que até fora, né? É uma banda muito conhecida, Marcinho. Muito conhecida, nossa senhora. Essa banda ela tá na atividade até hoje. E é uma banda interessante também, pra vocês pegar os trabalhos, escutar com calma. É, não é uma banda que você vai escutar, entendeu? E ir pra cá, você vai ter que... Esse disco praticamente é um disco de um hit, né, Marconi? É, de hit é um hit só. Mas é um disco gostoso de escutar, tá? Exatamente. Escute com calma. Nós estamos falando de quem, Marconi? Olha aí, hein? Nós estamos falando de quem? De nenhum de nós. Nenhum de nós. Nós estamos falando de nenhum de nós. Não, nenhum de nós, a banda. Cara, sabe o que eu acho interessante do nenhum de nós? Eles têm um gosto musical muito interessante. Vamos ver de que ano que é? Esse disco aqui é de 1987. Mais uma banda da década de 80. Rio Grande do Sul. Mas assim, esse cara, o Teddy Ferreira, ele é bem influente, cara. Ele é escritor. Ele é um cara inteligente. Eu não pesquisei pra me te falar aqui o livro, mas é o Teddy, né? Teddy Ferreira. Teddy Ferreira. Então, ele tem um gosto musical bem interessante. O gordinho da bateria é cervejeiro, ele faz cerveja. É verdade, é isso mesmo. É muito legal. E, mano, é muito interessante, né? Você vê que a gente foge ali do eixo Rio, São Paulo e Brasília, né? E a musicalidade você percebe que é diferente também, né, Marcinho? Isso é interessante. O pessoal do Rio Grande do Sul, ele tem uma cultura bem interessante. Eles curtem muito rock alternativo. É verdade. Eles têm um gosto musical muito interessante. Todas as bandas do Rio Grande do Sul é diferente também. Apesar que sabe o que é legal nos anos 80? É igual a gente falou do The Kill, do Smith, cada uma banda com a sua sonoridade. Ninguém copiou ninguém. É verdade. Isso que é legal. Interessante. Foram mais ou menos baseados no seu gosto musical. Isso mesmo. E o legal dessas bandas do Sul, que quando a gente escuta esse tipo de rock, assim, a gente automaticamente já percebe que não é de São Paulo, não é do Rio, não é de Brasília, né, Marcelo? Depois tem umas bandas de Belo Horizonte também, de Minas Gerais aí pra mostrar pra vocês. Cara, você vai ver, interessante. Vai ver também que tem uma diferença na sonoridade. Demais, Muito diferente. Mano, tem umas bandas da Bahia. Banda da Bahia. Da Bahia, ó, vou falar uma banda aqui, o Brincando de Deus. Nossa, essa banda é show de bola. Mas ali no Nordeste tem bastante banda legal também, viu? Goiás, cara. Goiás. MQN é legal demais. Mas aquela banda que eu adoro, que tem aquele clipe lá. Eu esqueci o nome da Nossa, mano. Eu esqueci, cara. Ela tem um clipe maravilhoso, eu até gaguejei. Bora ver. Vamos lá, então é o seguinte, Marconi. Pede uma música aí, Nino. Não, Marcinho, eu vou pedir a primeira do lado A. Você mostrou o encarte? Oh, não, aí é verdade, ó. Tem um encarte aqui, ó. Com as músicas, ó. Lembrando que esse aqui é o primeiro disco, tá? Do Nenhum de Nós. Primeiro disco do Nenhum de Nós, o encarte aqui, ó. Beleza? A gente sempre mostra assim pra vocês verem como que era, né, a produção de antigamente e tal. E eu gosto desse disco aqui. Tem uma música muito famosa aqui que eu acho que é que você vai pedir, né? E eu vou pedir essa aqui que não é muito famosa, mas é uma música que eu gosto muito. Chama... Não, Marconi, olha o nome. Mostra aí o nome da música que você vai pedir, Marconi. Ó. Enquanto a gente tá conversando. Enquanto caminhávamos. Enquanto caminhávamos. Sabe o que eu ia falar? Enquanto a gente tá conversando. Olha a ideia. Não, verdade, Marcelo. Enquanto conversamos. Eu tô muito louco, na verdade. Caralho, Marconi. Marconi tomou um gole de cerveja pra experimentar, velho. É melhor não. Já chapei, né? Melhor não. Enquanto conversamos, a gente vai colocar a música do Marconi que chama Enquanto Conversamos. Nenhum de nós enquanto conversamos, certo? Então vamos lá. Vou colocar aqui que o som para um pouquinho. É a primeira do lado A. Enquanto conversamos. A gente vai virar aqui que a gente tá no lado. Olha, mano, isso aqui é o vinil, né?
Enquanto conversamos, minha Ó, gente. reflexo da vitrolinha que eu tô falando direto. No fundo. Olha aqui no fundo o trabalho do Fábio Guaxinim. Ele vai trazer mais coisa aí pra expor aqui pra gente? Músico, tatuador e artista plástico. E gente fina. E gente fina, ama de paixão. Então vamos lá pra musiquinha a música do Marconi, que é a banda Nenhum de Nós, do Rio Grande do Sul, disco de 1987. Primeira do lado A. Enquanto conversamos, vocês escutam. Ó. Subiu uma bateria mais acelerada, né, Marconi? Mas é pop rock anos 80. É isso aí. Eu acho legal também que o vocal dele é um vocal natural, né? Não é aquele vocal que ele quer cantar e tal. Não, é bem no forte. Bem bacana. Meu, isso é interessante. Cada banda tem a sua identidade própria, né, velho? Hoje em dia, falando de novo, né, do sertanejo pisadinha, pô, você não sabe que ritmo samba moderno né, Marconi? É muito mesmadinha, né? Muito igual, né, Marcelo? Parece que você só troca a letra, o ritmo, não é crítica, né? Não sou nada, é só uma comparação. Não tenho nada contra, cara. Mas eu sou músico também, o Marconi também é. Independente, cara. Curso musical, cada um tem o seu. Mas pra trabalhar, você pode me chamar pra tocar na banda sertaneja que eu vou. Não tem problema nenhum. Ó, que dinheiro no trabalho. Música é trabalho. O negócio é trabalho, meu filho. Arte é trabalho. Isso aqui não é. O cara gasta tinta, né, Marconi? Queima neurônio pra desenvolver o negócio. Entendeu? É fácil aí. Mas é legal. Cara, mas olha a pegada, é legal. É bem bacana, bem diferente essa música aqui. Então, atividade até hoje, igual a gente já falou, né, Marconi? Os caras estão ativos ainda aí, Marcinho, fazendo show, fazendo música e tudo mais. Rio Grande do Sul, muita coisa boa lá, hein, velho? Rio Grande do Sul é legal, né, Marcinho? Tô dando uma olhada aqui na ficha técnica aqui do... O que você tá procurando aí? Não sei, parece que eu tinha visto o nome do Educar aí. Educar? Não, eu não vi, não. Ah, não tem nada a ver, não. Deixa quieto. Então é isso. Agora é o seguinte, eu vou pedir uma música aqui. Essa música, ela é muito mas muito mesmo famosa. Principalmente nos países latinos também, né, Marconi? Exatamente. O Rio Grande do Sul tá do lado do Uruguai, tá do lado da Argentina, né? Você sabe como que é. Que pra lá também tem bastante coisa bacana. O nome da música que eu vou pedir é Camila, segunda do lado A, né, Marconi? É isso, né? É a segunda do lado A, Camila. Então vamos lá. Essa tocou demais, hein? Essa aqui eu acho que, poxa, é a mais conhecida dele. Eu tô com saudade da música do vizinho, velho. Mas vamos lá, ó. Camila, pra vocês. Se liga, é demais, né? É igual a música do Los Hermanos, tá ligado? Ana Júlia tocou demais. Nossa, até enjoado. Não, mas é uma música, cara, que não enjoa. A música é maravilhosa. Olha o reflexo do sol, que legal, né? Esse trabalho é muito legal, hein? E aqui é feito de disco, material reciclável, hein, galera? Se alguém tiver discos velhos pra doar, placa, alguma coisa, que não vai usar mais, pode mandar pro Fábio Guaxinim. Isso. A gente vai colocar os créditos deles aí. Vocês trocam uma ideia aí. Isso mesmo. Escute mais um pouquinho de... Não é Comila, é Camila. Aí a gente cantava assim, ó. Comila! Gente, brincadeira, viu? Brincadeira. Só pra descontrair, viu, galera? Eu sei que hoje nós estamos num mundo super discreto, né? Super politicamente correto. Vai, mas aqui é pra tirar onda. Camila, é demais. Não é que antigamente tinha muitas essas brincadeiras, né? Fazia parte, mas hoje em dia cabe mais, né? Complicado, né? Hoje em dia é complicado, né? É isso aí, rapaziada. É isso aí. Som de fundo pra vocês. E aí? Vocês gostaram? Dá um feedback aí. Fala
pra gente se vocês estão gostando, o que tá acontecendo, o que tá rolando, querem ouvir alguma coisa. E tamo junto. E logo mais tem novidades, hein? Logo mais tem novidades, hein? Fique esperto aí, hein? Valeu, rapaziada. Muito obrigado.